Gente, ó, tô literalmente aqui no meio do mato. Aqui. Opa! Uma casa, né? Tem gente, não tem? Onde casa? Dá pra ver se tem energia, se não tem? Ô de casa. Olha uma casinha ali, gente. Meio do mato. Acho que não vou conseguir chegar lá. Tem água aqui, ó. Não dá pra chegar lá. Não dá. Um vale aqui, ó. Não dá pra chegar até lá.